Pessoal, tá mostrando aqui que no caso da GSX S1000, ó, tem a folga do cabo da embreagem, tem que ter uma folguinha. Geralmente Suzuki pede de 10 a 15 milímetros. Depois tem que dar um confere na minha se tá dentro desse padrão aí. O que você tem que observar no, na embreagem? Se ela tá lubrificada, se o canduíte está perfeito, igual a diferença desse canduíte para outra moto, né? O canduíte está perfeito, a folga tá certa, tá lubrificado. Se na hora que você puxa tem a pressão tanto para você puxar quanto retornar, se está tendo pressão, ó, se eu soltar de uma vez, ó, a pressão que dá, tá vendo? Então a embreagem é isso aqui, ó, é pesada mesmo. Chega aqui que, ó, é pesada. Isso é um motor 1000, né, cara? A embreagem é grande. Às vezes o cara tá acostumado com uma moto pequena e pega uma moto grande, vai dar diferença mesmo, ó. Então o que você tem que observar o quê? As condições aqui do trabalho do cabo. Se tá lubrificado, se o canduíte tá beleza, tá tudo isso aqui certinho, folga certinha. Se ficou pesado aqui, ó, é isso mesmo. Confere se o cabo tá puxando certinho lá embaixo, né? Igual aqui, eu tenho a pressão tanto para você puxar e retornar, ó, puxando e retornando com pressão. Então é isso mesmo. Tem vários clientes meus que reclamam de emenda F800, cara, reclamando que a embreagem tá pesada. Falei que ele é isso mesmo, capta tudo certinho, tá, capta perfeito, funcionando perfeitamente. Aí é pôr mais força na mão mesmo, que é pesado mesmo, né? Então é observar as condições do cabo. Se tiver tudo perfeitinho, a marcha tá passando sem dar aqueles trancos, né? Sem tá difícil, né? Quando você tá com a parada de pôr a marcha, tem que observar isso aí, né? Se tá reguladinho a folga, tá tudo certinho. Então agora pesado vai ser mesmo. É uma moto motor grande, né? Agora, quando o cabo tá ruim, galera, vou tá mostrando aqui, ó. Pô, a mão aqui. Olha como é que esse cabo tá estourado aqui, ó. Olha o canduíte como é que tá todo estourado, ó. Essa moto, um amigo meu deixou pra eu trocar os retentores da bengala aqui, o óleo. Aí eu tava vendo a embreagem dele. A embreagem dele tá puxando, ó. Você puxa, mas acho que embaixo nem movimenta direito, ó. E tá puxando, e não tem muita folga não, ó. Mas o que que aconteceu? O cabo dele tá todo estourado, olha aqui. O cabo não, o canduíte, né? Que isso é um espiral metálico que ele trabalha, vamos supor, o espiral tá todo certinho. Quando ele estraga, ele começa a encavalar um em cima do outro, um sobrepor sobre o outro, assim, ó, torto. Aí você puxa o cabo, na verdade não tá puxando, olha lá, ó. Ó, vou puxar aqui, ó. Olha o movimento do canduíte, ó. O cabo mesmo que é bom movimentar no movimento. Então esse canduíte está todo estourado. Deve estar tá sujo aí por dentro. Nunca deve ter sido lubrificado, né? Então tem que olhar as condições do canduíte. Se tiver ruim, troca. Porque o cabo é muito mais barato que os discos de embreagem, né? Igual eu falei com ele. Ó, vão trocar porque se você continuar com ele assim, seus discos de embreagem vai embora. Nessas motos pequenas, geralmente o pessoal não dá muita manutenção nelas, não. É só na hora que estraga mesmo que troca. Mas aqui, cara, vai ter que trocar esse cabo de embreagem. Tá muito ruim o canduíte dele todo estourado. O cabo não tá sendo puxado com eficiência, ó. Olha como é que o canduíte sobe aqui, ó. Ele tá todo assim, todo ruim. Então tem que ser trocado. É uma manutenção simples, básica, que basta ter uma atenção com ela, uma atenção na questão de lubrificar o cabo, de olhar a folga da manete. É detalhes que, tipo assim, você prolonga o cabo, prolonga a embreagem. Se você rodar com o cabo puxando um pouco, seus dias de embreagem vão embora. É. Tem que ter a folga certa, que a manete de embreagem, igual aqui, ó, a folguinha que se for olhar tá certa. Geralmente as motos é de 10 a 15 milímetros aqui, ó, né? Vamos supor, você põe aqui esse espaço que puxa e volta, ó. Tem que dar um intervalo de 10 a 15. Tem uns que é 10 a 20,
né? Observar essa folga. Tem uns que pedem para medir a folga aqui, ó. A Trife mesmo é aqui, ó. Ela pede aqui de 2 a 3 milímetros nesse espaçamento aqui, ó. Tá vendo? Tem que ter de 2 a 3 milímetros de folga aqui. Então, cada moto tem uma particularidade nessa questão de folga aí. É observar se está a folga certinha, se está lubrificada, para prolongar a vida do material aí. Aqui, pessoal, fui mexer na pinça de freio dele. Galera, está tudo emperrado. Está tudo emperrado. Esse pino guia aqui, ó. Esses dois pino guias, eles estão emperrados, eles não saem. É que eu tô com a mão, galera. Então, isso aqui movimenta, porque ele é lubrificado nos dois pinos guias que tem aqui, ó. Simplesmente é emperrado. Já fiz de tudo aqui. Não sai, cara. Não sei o que que fez isso aqui emperrar aí dentro. Não entendi, tá? Tá tudo muito emperrado. Ó. Não movimenta, não vai nem pra dentro e nem pra fora. Tá totalmente emperrado. Tem que ver o que que eu vou arrumar aí. Mas é isso aí, galera. Fica essa dica rápida aí. Então, as manutenção, isso aqui, ó, é um exemplo bom para quem fala assim. Às vezes eu falo com o cliente assim, ó, vamos dar trocar o fluido de freio, vamos dar uma revisão aqui nas pinças, lubrificar os pinos guias dela. Aí o cara acha que a gente tá, às vezes, querem arrancar dinheiro deles, né? Acho que é bobeira, né? Não gasta mexendo nisso não. Aí, não gasta não. Como é que eu tenho emperrou aqui? Ó, não movimenta nem pra dentro e não sai, ó. Não sai pra fora. Entendeu? Não sai. Isso aqui corre suave. A pinça, quando tá normal, você puxa isso aqui e sai na hora com a mão. Né? Agora tá aí tudo emperrado aí. Então, isso aqui é um exemplo claro, ó, de falta de manutenção. Né? É uma manutenção simples, barata. Você limpar. Lubrificar um negócio desse que é simples, né? É somente ter o cuidado de passar pouco lubrificante por dentro, que senão o próprio lubrificante atrapalha o pino entrar. E passar graxa de silicone para não estragar essas borrachinhas. Só isso. É algo simples. Muitas vezes a pessoa não faz, aí depois tem essa dor de cabeça aí. A mesma coisa é por qualidade de pastilha. Fica pondo pastilha barata, come o disco todo, o prejuízo é maior. Então, vamos ficar atentos a esses detalhes. Tanto moto grande, moto pequena também merece uma atenção nisso aqui. Para depois não ter dor de cabeça. Aqui eu falei que eu ia ter que olhar, talvez o pino pode ter empenado aqui dentro, alguma batida, alguma coisa aí. Porque tá muito emperrado. Esse dia um colega meu me zoou, falou que tinha umas cuecas, calcinha pendurada no varal. Mas aqui é isso mesmo, galera. Tem calcinha, tem cueca, sutiã. Meia. É na varanda da casa. Mas é isso aí. A motoca tá aí. Arrumei essa embreagem dela, essa suspensão. Dá uma melhorada na bichinha, tá? Galera, um vídeo rápido aí. Fortalecer o canal, esquece não, deixa aquele like pra nós. Valeu.